norte, do sul, ocidente cruel, oriente, milhões e milhões. Nesse dia, ó Deus, há de chamar por mim, eu então sou grato por poder estar aqui, desfrutando de toda esta beleza. Como é lindo, lhes dizer. Nesse dia, ó meu Deus, há de chamar por mim, eu então graça e paz, amados irmãos, bom dia na presença de nosso amado, precioso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Estamos mais uma vez com o nosso devocional diário, hoje dia 8 de fevereiro de 2023, quarta-feira, e nós vamos meditar um pouquinho na Palavra de Deus. O assunto é férias, acabou as férias, não é? Acabaram as férias escolares e as crianças estão aí voltando para a escola e agora tudo volta na rotina. Mas nós vamos falar um pouquinho sobre férias espirituais. Será que existe? Vamos ler a escritura de segundo livro de Samuel, capítulo 11, versículo 1, que diz assim: na primavera, época em que os reis saíam para a guerra, Davi enviou para a batalha Joabe com seus oficiais e todo o exército de Israel. E eles derrotaram os amonitas e cercaram Rabá, mas Davi permaneceu em Jerusalém. Conforme o tempo passava, conforme a vida seguia, Davi estava indo tão bem no seu reinado, que ele pensou que podia relaxar um pouco espiritualmente, tomar um fôlego, descansar, tirar umas férias espirituais. Ele achou que não precisava de tanto empenho, afinal ele tinha consolidado um exército poderoso, generais experimentados na batalha. Deus estava com ele e, portanto, nada poderia pará-lo. Então ele achou que podia ficar um pouquinho desleixado. E no momento em que todos estavam no seu posto de dever, todos os reis estavam na guerra, ele resolveu tirar umas férias. Tudo começou com um olhar cobiçoso e termina então com um escândalo nacional. Embora o pecado durou apenas alguns minutos, suas repercussões, a repercussão disso durou o resto da sua vida. É claro que estamos mencionando o pecado de Davi com Bate-seba. Esse pecado foi extremamente devastador e danoso para a vida de Davi. É incrível como ele conseguiu sobreviver a essa queda, porque afinal de contas ele lança a sua vida em uma sombra da qual, na verdade, ele nunca vai conseguir se recuperar totalmente. E quando nós pensamos na história de Davi e Betseba, são muitos os detalhes sórdidos desse evento. Porque um homem segundo o coração de Deus cair como caiu. Eu mencionei a diferença entre Davi e Saul, né? Ambos pecaram. A diferença é que Davi reconheceu o seu pecado, se arrependeu diante do Todo-Poderoso e rogou a misericórdia de Deus, enquanto Saul permaneceu desejando ficar bem diante dos homens, guardar a sua reputação e a sua imagem diante dos homens, ao invés de desejar o perdão e a misericórdia de Deus. E Davi, sendo um homem segundo o coração de Deus, isso jamais justifica o que ele fez. Era um homem piedoso, mas que cometeu um grande erro. Agora, esse erro, por sinal, irmãos, poderia acontecer com qualquer um de nós. Se Davi tinha um potencial de queda dentro dele, como este que aconteceu, da mesma forma eu e você também temos esse potencial. É por isso que nós devemos estar atentos. Ontem nós falamos sobre batalha espiritual. E eu digo para você que não há férias na batalha espiritual. Não há um só dia de folga. Eu gostaria que houvesse. Eu gostaria de poder tirar um dia, que seja um mês, de folga e dizer: eu vou ficar relaxado, porque esse mês eu não pecarei, o diabo não vai me derrubar, eu só quero relaxar. Mas a vida não é assim. A vida cristã não é um parque de diversões. A vida cristã é um campo de batalha espiritual. No momento em que você começa a desacelerar, ou começa a relaxar, o seu controle espiritual, a submissão dessa carne ao domínio do espírito. Quando você começa a relaxar nisso, você começa a experimentar sérios problemas. Amados, não relaxe, não desanime, não se acomode, porque quando você menos esperar, o diabo já está no seu encalço. Permaneça firme, permaneça lutando essa batalha espiritual, como encarando ela como de fato ela é, uma batalha. E que Deus te ajude a permanecer alerta, a não relaxar um só minuto durante esta batalha. Nós vamos orar, eu quero acrescentar aqui nesta oração a família de Verônica, Gabriel, Ana Beatriz e Adolfo. Que Deus entre em cena, que Deus cuide e guie os seus passos e conceda o desejo do seu coração. Lembrando também da irmã Neuci, ela teve sua cirurgia adiada para a próxima semana, então recebeu alta, vai aguardar em casa até a data da cirurgia na próxima semana. Continue orando também por ela. Querido Deus, aqui estamos nós mais uma vez, crendo no Senhor, esperando no Senhor. Pai bendito, nós apresentamos a Ti estes pedidos de oração, cada um desses nomes de irmãos e irmãs ao redor desta nação. São pessoas que necessitam da intervenção do Senhor. Entre em cena em favor de cada um deles, Pai, pois nós pedimos em nome de Jesus Cristo. Também rogamos ao Senhor pelo nosso dia, pela proteção durante a nossa viagem que faremos logo mais. Que o Senhor esteja conosco em cada momento, em cada visita, em cada culto durante esta semana. Que o Senhor continue dirigindo o Teu povo ao redor desta nação, nos dando sabedoria para levar a Tua palavra, para fazer discípulos nessa nação, da maneira como o Senhor tem nos ensinado. Nós pedimos isso em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que Deus te abençoe. Deus te dê um excelente dia em sua presença. Olha, hoje nós não vamos ler as notificações, porque o programa de hoje é gravado, né? Programa gravado. Esse horário que vocês estão assistindo aí a programação, eu estarei na estrada, né? Estamos em deslocamento aí para Maringá, onde faremos uma visita ali para a irmã Olivia Leal. Daqui a pouquinho estaremos aí, irmã Olivia, que Deus te abençoe. E à noite estaremos em Campo Mourão. Campo Mourão, hoje à noite, nosso culto na cidade de Campo Mourão. Você é nosso convidado, você mora aí em Campo Mourão e região? Nos procure aí em Campo Mourão, entre em contato conosco. Nós temos um ponto de culto aí onde nós ministramos a palavra de Deus aos corações, ministramos a Santa Ceia. Se você quer ser batizado, entre em contato conosco também. Nós agendaremos o seu batismo nas águas em nome de Jesus Cristo para perdão dos seus pecados. Então, logo mais à noite nós teremos a programação transmitida aí diretamente de Campo Mourão. Você é convidado a assistir, a participar conosco do culto em Campo Mourão. E durante amanhã de manhã, novamente aqui, o nosso devocional. Que Deus te abençoe e que você tenha um excelente dia. Em nome de Jesus Cristo. Até logo mais à noite.